Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vim trazer um tutorial pra vocês. Piuxi! Vai aparecer no meu vídeo, piuxi. Arranhando o sofá, piuxi. Bom, acho que vai ter que ir com o gato mesmo de fundo. Seguinte, hoje eu vim trazer um tutorial pra vocês, um do It Yourself. São três opções de marcadores de página que você pode fazer pra usar na sua agenda ou na sua planner. Como vocês acompanham aqui, vocês já devem saber, eu tô usando essa daqui, que é a da Bandou, eu não sei falar, eu comprei online, vou deixar o link aqui. Eu também tô usando... Ai, meu Deus, a formiguinha! E eu também tô usando a da Simplified Planner da Emily Lane. Pra esse tutorial, eu resolvi mostrar nessa daqui. Então são marcadores como esse. Esse aqui eu fiz em outro vídeo, eu vou deixar um cardzinho se você perdeu. Com outros do-it-yourself de usar na agenda também. Esse aqui é um que eu já tinha pronto de livro que eu tô usando aqui. E aí eu vim com três ideias de outros marcadores criativos, divertidos, que você pode fazer pra usar na sua agenda. Essas agendas costumam ser bem grossas. Essa aqui é até mais fina do que a outra que eu tenho, porque ou é de 12 meses, ou essa aqui é até de 15, se eu não me engano, 17. Então elas costumam ser bem grossas, então pra você se achar, assim, é legal ter esses marcadores. Então eu fiz aí três ideias pra vocês se inspirarem, espero que vocês gostem. Pra aprender a fazer então, é só continuar assistindo. Pro nosso primeiro eu vou fazer um marcador de fita. Você pode escolher qualquer fita estampadinha da sua preferência e um clips, também da cor e do tamanho que você quiser. Então aqui basicamente a gente vai começar com a fita na frente do clips. E aí a gente vem por trás, entrando aqui, ó, e puxa de um lado e do outro. Então, ó, essa mão. A fita que tá passando na frente, ela vai vir por trás, entrar no buraquinho do meio do clips e vir pra cima. Basicamente é isso. E agora a gente puxa... É bom dar uma viradinha para os dois lados da fita ficarem para frente. E é só puxar, puxar, puxar para ela ficar bem firme. Você pode botar uma pontinha de cola quente ou de cola para tecido para segurar melhor, mas eu não vou botar nenhuma cola porque se eu quiser trocar a fitinha, sei lá, cada mês botar uma diferente, aí... É, eu posso usar o mesmo clipe, não precisa ficar trocando. Aí é só aficionar aqui. Pro segundo marcador, a gente vai fazer usando uma folha imantada, assim. Eu compro a folha no tamanho A4, mas eu tô usando só esse pedacinho aqui, que ele é da largura da minha fitinha. E, se eu não me engano, aqui ele tem uns 8 centímetros. Eu tô usando uma fitinha de tecido, ao invés de ser aquela tradicional estampadinha, que eu já fiz e já mostrei em outros tutoriais, só que você pode fazer qualquer uma que você quiser. Então aqui não tem segredo. A gente vai tirar aqui o de trás da folhinha que vem com esse adesivo. A washi de tecido também vem, ó, com uma folhinha de adesivo atrás. E a gente vai colar uma na outra. Vai ficar assim. Eu vou dar um piquezinho aqui de estilete só pra tirar esse pretinho. Não sei nem se vocês conseguem ver, mas eu tô vendo e tá me incomodando. E aí agora é só a gente dobrar. E é bom a gente ir com cuidado aqui, mas é bom a gente fazer uma pressãozinha, ficar um tempinho aqui dobrando pra acostumar a folha a ficar nessa posição. Que a ideia da marcação dela é vir aqui, ó,
um de um lado, outro do outro e segurar. Aqui você pode usar tanto assim, ó, pra cima, né? Pra aparecer quando você fechar, ou assim também até lá embaixo. Também fica legal usar na pontinha. Assim, ó. Fica fofo na pontinha também. Ou então a gente sobe mesmo um pouquinho e usa pra aparecer aqui. Pro nosso último, eu vou usar um papel de scrapbook. Pode ser qualquer papel estampado que você tenha, de preferência frente e verso. E aqui eu criei um molde que a gente vai cortar. O molde basicamente é esse daqui. Então, eu fiz uma altura de 8 centímetros por 3. Aí deixei 1 centímetro, 1, então marquei os 3 centímetros. De baixo para a pontinha do meio ficou 1 centímetro e de cima para a pontona ficou 1,5. Basicamente é isso. Passei para esse papel. E agora eu vou usar um estilete para cortar o meio. Como eu quis fazer uma bundinha arredondada, você pode fazer ele quadradinho também. Aí eu vou na mão mesmo aqui. E aí vai ficar assim. O resto eu vou usar uma tesoura mesmo pra cortar, porque eu acho mais fácil. A gente ficou com isso daqui, ó. Como que ele se encaixa na nossa planner? Já mostro agora pra vocês. Encaixa assim. Aqui em cima você pode escrever, sei lá, hoje, o seu nome. Enfim, você pode escrever qualquer coisa que ele vai ficar pra fora, sabe? Então também fica super fofo, né? Marca a página. Então a gente teve aqui, ó, esse resultado. Foram 3 marcadores. Um de papel, um de fita e um de fitinha, aquela washi de tecidinho. Você pode fazer com a washi tradicional também, a fitinha durex estampada. E eu adorei, tem assim para todos os gostos, são bem diferentes. Você pode fazer para diferentes agendas ou até nos cadernos se você estuda. Sabe aquele caderno de 10 matérias? Também é legal fazer a divisão se você usar um caderno assim. Então fica aí essa dica pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem ver mais vídeos relacionados com esse tema de planner, organização e do it yourself nessa área, me deixa um comentário aqui embaixo, me avisa, me dá um joinha, dá um hello. Gente, tá chovendo muito, vai vir um trovão agora. Ok. Me avisa que eu adoro essa parte, eu sou louca de papelaria, então se vocês quiserem eu gravo mais vídeos assim pra vocês, tá bom? Então pra não perder os próximos vídeos... Ai, eu tenho... Pra não perder os próximos vídeos é só se inscrever no canal, segunda e quinta tem vídeo novo e espero vocês no próximo. Muito obrigada por assistir, tchau!